Tantos poetas aqui se apresentaram, artistas, eu não sou apenas uma intérprete, né? Uma intérprete de... E acho que cabe bem, Sarau, né? A gente apresenta as poesias próprias, mas também relembramos os grandes da poesia, e é isso que eu vou fazer aqui. Só que eu não posso me furtar, como hoje é um dia de homenagens a Luiz Gonzaga, de falar um pouquinho dele antes, né? Eu sou professora também, a gente... É, entende esse lance da cultura, né, nordestina. Eu, paulistana, aprendi a gostar de Luiz Gonzaga aqui com meu esposo, Meramolim, piauiense arretado, com Costa Sena, com Cacá Lopes. Esses caras aí é que me ensinaram, né, a buscar essa cultura do Nordeste. Olha que interessante. Eu vou dizer aqui uma coisa que não foi eu que inventei. O Raul Seixas que dizia que o Luiz Gonzaga, ele tem muito a ver com Elvis Presley, né? Tudo a ver, né? Nosso Elvis. E eu vou dizer, eu que sou uma fã dos Beatles aqui, uma bitomaníaca, eu vou dizer que o Luiz Gonzaga tem tudo a ver com os Beatles. Vocês vão achar estranho isso? Se a gente pegar uma música que eu mais adoro do Paul McCartney, chama-se Blackbird. Você pegar a tradução de Blackbird, ele fala assim, pássaro preto, ele fez... Paul fez essa música para o movimento negro nos Estados Unidos, direitos civis. Então ele fala assim, pássaro preto, pegue essas asas quebradas e aprenda a voar. Pegue esses olhos machucados, né, e aprenda a enxergar. E o Luiz Gonzaga fala do assum preto, né? Então, o assum preto também com seus olhos feridos, né? Então, o Paul está falando do movimento negro e Luiz Gonzaga está falando do nosso Nordeste, né? Que também é essa questão, né? De que todos nós somos iguais, todos nós temos os direitos aí. E a gente fica, na época das eleições, inclusive, o Costa ali, a gente ficava magoado com certas coisas que falaram do Nordeste, né? Alguns aí de televisões, né? Nem vou falar nome, que são pessoas que nem merecem. Falando que o Nordeste não sabia votar, que o Nordeste não tinha cultura, quando na realidade toda a cultura brasileira vem de lá, né? E esses caras aí, nordestinos, estão ensinando a gente aqui como que faz um país melhor. Eu acho isso. E aí, como que eu vou fazer um link com a poesia que eu vou declamar, que não é Luiz Gonzaga, é Fernando Pessoa. Mas o que que tem a ver também, vocês vão me dizer? Tem a ver, sim. E aí eu vou também falar um pouquinho, o Meramolim, meu esposo, ele é mestre em filosofia política e o tema dos estudos dele foi o Rousseau. O Rousseau, né, Jean-Jacques Rousseau, ele falava do homem do campo, né? Ele falava que era o bom selvagem. O homem do campo seria o homem mais evoluído. Não seríamos nós aqui, não, nas universidades, nas cidades. Não somos nós os homens mais evoluídos. É aquele homem mais puro do campo. Esse é o homem sábio, né? Que é o homem também que Luiz Gonzaga nunca deixou morrer, né? Esse é o homem, o bom selvagem do Rousseau. O Meramolim vai lançar o livro dele brevemente, virá aqui também, que se chama Degeneração do Homem em Rousseau, que fala justamente disso, que quando o homem ele vem para a cidade, ele vai se degenerando, né? Porque o homem do campo é realmente o sábio. E aí, comparando Luiz Gonzaga com Fernando Pessoa, vocês sabem que Fernando Pessoa, ele tem os heterônomos deles, né? Ele, o Fernando Pessoa, ele criava, é como se fossem pessoas reais mesmo, com personalidades, e essas pessoas tinham a sua poesia. Uma delas, né, é o Caeiro, né, aquele cara do campo, né, que era um cara, ele cria essa personalidade, aquele homem simples, que ele vê as coisas, vê a natureza e a sente, né. Então, vou falar uma poesia ao Alberto Caeiro, né, o Fernando Pessoa, uma poesia muito conhecida aí do Guardador de Rebanhos, é enorme, mas eu vou só um pedacinho dela aqui para a gente lembrar um pouco Fernando Pessoa, como tem a ver com Luiz Gonzaga, como tem a ver com o homem do campo aí do Nordeste brasileiro. Aquela coisa simples de ver as coisas e entender. Então é mais ou menos assim. A metafísica bastante em não pensar em nada. Que penso eu do mundo? Sei lá o que eu penso do mundo. Se eu adoecesse, pensaria nisso. Que penso eu sobre Deus,
da alma, a criação do mundo? Não sei. Para mim, pensar em tais coisas é como fechar os olhos e não pensar em nada. É fechar as cortinas da minha janela. É metafísica. Que são essas coisas? Não acredito em Deus. Eu penso que se Deus quisesse que eu acreditasse nele, ele entraria por essa porta e diria: estou aqui. Mas se você me disser que Deus é as árvores, as flores, o sol e o luar, então eu acredito nele. Acredito nele a toda hora e minha vida é uma missa e uma oração. Mas pensem comigo, se Deus é as árvores, as flores, o sol e o luar, por que eu vou chamá-lo de Deus? Eu chamo ele de árvores, flores e sol e luar. E penso nele o tempo todo, minha vida passa a ser toda uma comunhão, uma missa, uma comunhão pelos olhos e pelos ouvidos. Então, eu amo Deus sem pensar nele. Eu obedeço-lhe, vivendo espontaneamente. Amo sem pensar nele e penso vivendo. Estou com ele o tempo todo. Fernando Pessoa, Alberto Caeira. Ó, quem conhece aí, desculpa que teve improviso também, que às vezes a memória falha, né? E agora, outro grande poeta também de Minas, né? Que lembra também essas coisas, lembra umas coisas assim da maturidade, né? Um monte de gente aqui, tem gente novinha, gente mais velha, a gente vai chegando na maturidade e a gente vai se cada vez mais se identificando com Drummond, né? E aí o Drummond tem aquela poesia dele da maturidade. E eu vou declamar ela aqui para vocês. Chega um tempo em que não se diz mais meu Deus, tempo de absoluta depuração. Tempo que não se diz mais meu amor, porque o amor restou inútil e os olhos não choram e as mãos tecem apenas o rude trabalho. Em vão mulheres batem a porta, não abrirás. Ficaste sozinho no mundo, a luz apagou-se e, no entanto, nada espera dos seus amigos. Velhice? Pouco importa, vem a velhice. Teus ombros suportam o mundo e ele não pesa mais do que a mão de uma criança. As guerras, as fomes, as discussões dentro dos edifícios provam apenas que a vida prossegue e que nem todos se libertaram ainda. Prefeririam os mais fracos morrer. Chega um tempo que não adianta mais morrer. Chega um tempo em que a vida é uma ordem, a vida apenas, sem mistificação. Carlos Drummond de Andrade. Grande nordestino aqui que me ensinou tudo.